Thank you.
мой фашист. Дела на сау? Também não tens usado aquele shampoo? Sim, mas é ontem, quer dizer, hoje o shampoo, mas está a fazer assim. Pois, mas é como é que é? Porque a pessoa traz essa coisa do... os rostos do corpo ali. Eu também não sei o que é, porque é relaxante. É uma dica, é relaxante.